outro árbitro que veio de Évora é José Pratas, coadjuvado por José Serra e ainda Lopes da Silva. Começou exatamente neste momento encontro a contar Kulkov. A perder Kulkov. Domingos. A recuperação para Moser. Neno. E é golo. Foi assinalada a infração. De facto, o jogador do Futebol Clube do Porto joga a bola com a mão para usufruir benefício após a ganhar Fernando Couto. A conseguir ainda recuperar Isaías. Luta entre Fernando Couto e Isaías. E agora um pontapé de Fernando Couto. A Walter. A falta de Fernando Couto sobre Isaías. Gera está a repetição da jogada e há claramente pé em risco, os dois pés em risco sobre Isaías. A colocar em profundidade em Costa de Nove. E há falta. Cartão amarelo e encarnado para Moser. Moser saltou do banco imediatamente. William, que irá eventualmente. E é golo. Excelente a execução de time. João Pinto. A ser travado em falta por Paulinho Santos. Cartão amarelo para o Futebol Clube do Porto. 85 minutos. José Pratas a corrigir o posicionamento da barreira do Futebol Clube do Porto. É Schwarz quem está próximo da bola para marcar o livre. E foi Mostovoy quem executou o golo. O golo do empate para o russo número 16 da formação encarnada. 88 minutos de jogo. O golo da mesma forma como havia sido conseguido o da equipa portista. Pontapé livre, livre direto, executado o do Futebol Clube do Porto por Timofte, o do Benfica por Mostovoy. Excelente a execução e também a tentativa de intervenção de Vítor Bahia, que viu entrar a bola. Jogo da Taça de Portugal entre Benfica e Futebol Clube do Porto, disputado no Estádio da Luz, um jogo de desempate que favorece bastante as equipas da primeira divisão, neste caso a Superliga. E parece-nos que está prestes a entrar na equipa do Benfica. Benfica continua em busca do golo. Cá está a belo lance agora. Remata Isaías, golo! Grande golo de Isaías. Espetacular esta ação ofensiva de Isaías, que fugiu um adversário, puxou a bola para a esquerda e depois teve um disparo fulminante a não dar hipótese a Vítor Bahia. Grande golo de Isaías, grande golo do Benfica, que se adianta assim no marcador, na partida e também na eliminatória. Cá está Isaías ali a fugir a Fernando Couto e depois remata assim e abre o marcador no Estádio da Luz, Benfica 1, Porto 0. Cá está mais uma vez o lance, muito bem, ali um nó cego a Fernando Couto e depois a puxar a bola para o seu pé esquerdo, um disparo a que Vítor Bahia não consegue opor-se. 1 a 0 para o Benfica. Grande golo de Isaías, nunca é demais dizê-lo. E natural euforia nas bancadas do Estádio da Luz. Costa de Novo a aparecer ali com muito perigo, mas no último toque na bola foi de facto desastroso e permitiu a intervenção do guardião do Benfica. Era uma entrada dura do Aloísio e o cartão encarnado é expulso Aloísio depois desta entrada. João Pinto também a protestar, acha que está a haver ali um bocado de teatro
por parte do jogador do Benfica. Vamos ver agora a repetição. Injetou esta, as ocasiões que se depararam, uma vez obrigando o Vítor bem a uma boa defesa, e depois, e agora aqui, este lance com um atropelo a Isaías, e o árbitro a assinalar uma infração. Vamos ver o que é que ele vai decidir, a marcar grande penalidade. Isaías entrou na área, de facto, lance de novo, aí está, Isaías acreditou e depois leva ali uma cotovelada de Jorge Costa, e o 2-0 arrumará em definitivo esta situação, uma vez que o Benfica fica a 5 minutos da vitória. É gol do Benfica, gol de Juran, 2-0, 5 minutos para o final e tudo parece consumado. O Benfica a ultrapassar este adversário poderoso como é o Futebol Clube Porto. Bem marcado, guarda-redes para um lado, bola para o outro, como mandam os cânones. Aí está, uma vez mais, Juran a entrar na melhor altura. 4 minutos depois de ter entrado faz o golo, e antes disso já tinha revolucionado ali o ataque do Benfica, passou a aparecer com maior perigo junto à baliza de Vítor Baía. Embora o Benfica beneficie do facto de estar em superioridade numérica, mas de qualquer maneira sempre de enaltecer a forma como troca a bola, o primeiro toque rápido. E final do jogo, final do jogo, o Benfica venceu o Futebol Clube Porto por 2-0 e passou à eliminatória seguinte da Taça de Portugal 92-93.